arruma essa postura, né? Você tá parecendo que tá morrendo? Você não tá morrendo não, você até é grávida. Vem se arrastando com a barriga, se arrastando. Presta atenção. Aqui pra ficar o dia inteiro não, tomara que me atenda logo, senão vou soltar os cachorros aqui também. Não pra brincadeira não. Olá, bom dia, sejam bem-vindos ao consultório da doutora Maria. Ela demora para receber a gente. Pode entrar, por favor. Entra logo, mulher. Você parece que engoliu uma alavanca. Pode sentar, por favor. Senta aí. Sofazinha para caber nós dois. Tô à vontade. Ai, ai. Moça, não vai demorar não a entrevista aí, né? Olha, consulta não. É, como que é o nome da paciente mesmo? Não, Natália. Ah, Natália. Ó, quando você for lá com essa daí... Você abre a boca pra falar, tá? Fica churmingão? Parece que tá com fome? É... Senhora Natália, né? É Natália do quê mesmo? Natália Duarte. Nossa, senhora Natália, o que foi no seu rosto? Moça, deixa eu falar aqui um negócio pra você. Não é nada. Você tá aqui pra chamar um médico pra nós. Você é médico? É você que vai atender nós? Não é você, né? Tá bem mesmo, senhora Natália? Ó, eu sou o marido dela e ela tá bem. Então ela quer falar com o doutor, tá? Calma. Tá, e você fica quieto, você não me repreende não na frente dos outros, que você já sabe. Você me conhece. É, ok, então vamos dar o procedimento aqui, né? Então vai, só tá aparecendo polícia investigando a vez do outro. Você é a Natália, né? Natália do quê? Duarte. Natália... Duarte. Essa é a Natália, o seu horário hoje é às 3 horas, né? Isso. Tá, ok. A senhora gostaria já de marcar o seu retorno? Eu gostaria de Sim? Tá. Deixa retorno, se nós nem fomos consultados ainda, moça. Nem fomos consultados, você quer retorno? Aqui. Bom, hoje é dia 28, né? Uhum. É, eu vou ter dia 1º, pode ser? Pode ser. Tá. Pode ser. Tá, vou colocar aqui. Bom, dia 1º. Deixa eu falar com você. Qual que é o horário que fica melhor? Peraí, moça, tô falando com ela um pouquinho. Se eu for dar resposta, você me consulta, viu? Você não vai marcando dia, você não sabe se eu posso vir. Tá bom. Tá. É, dia 1º. Qual o horário que fica melhor pra senhora? Qual o horário que fica melhor? Põe aí. Põe logo cedo. Pode pôr aí. Tá, vou colocar às 8. Ver, tudo certo. Já marquei aqui seu retorno, tá, senhora Natália? Só pra confirmar, Natália Duarte, tá? É dia 1º, às 8 horas da manhã, certo? Tudo bem. É, vou deixar vocês à vontade, vou avisar a doutora que vocês já estão aqui, tá? Tá, ok. Licença. Não gostei dessa zoiuda, não. Essa menina aí, ela quer saber da vida da gente. Essa é uma fofoqueira, daquela que cuida da vida dos outros. E não cuida da vida dela, tá? E eu não quero saber de gracinha sua aqui, ficar dando, falando da nossa vida pra essa corujinha aí não, tá? Guria, não gostei dessa casa disso aí. É, bom, senhora Natália, eu já avisei a doutora que a senhora já está aguardando, tá bom? A senhora já é a próxima. Tá bom, caso se a senhora ou seu esposo quiser usar o banheiro, aqui a gente também tem água, tá bom? Eu quero um banheiro, tá? Posso o banheiro? Isso. Claro, a gente tem um banheiro somente para os pacientes. Se a senhora quiser usar, fica à vontade. Tá bom, tá? Tá? É, eu vou no banheiro, tá? O banheiro fica nessa porta aqui, no próximo corredor, tá? Na primeira parte. Ó, não, peraí. Onde que é o banheiro? É, entrando nessa porta, na segunda, no corredor, na segunda porta. Você fica aí que eu vou lá no banheiro. Certo? Uhum. A hora que eu vim, você vai. Você entendeu, né? Ó, e não fica fofoquinha não. Porque se eu abrir essa porta e ver você com fofoca da nossa casa, você tá ferrado. Você sabe disso. Olá, tudo bem? Isso aqui é do consultório da senhora Maria. Isso mesmo. Gostaria de saber se chegou os exames que eu solicitei hoje mais cedo. Vocês estão vendo? Estão espertos. Eu sou acostumado por câmera, tudo quanto é boa aqui.
ficar sondando as mulheres que vêm no banheiro. Você tá pensando que... Pelo jeito que não tem câmera não, que o povo coloca. Ah, ok, então, muito obrigado. Isso, depois eu vou pedir para alguém buscar esses exames. Ah, certo. Obrigado, então. Tchau, tchau. Tenha um ótimo dia. Bora, banheiro. Licença, já volto. Tá bom, fica à vontade. Vai pro banheiro? Você não tem no banheiro? Tem pra ir no banheiro é... Tá em banheiro. Eu tô aqui bem do lado de fora, viu? Ande rápido, não me demore dentro desse banheiro. Tá, rapidão, já. Ande rápido, que eu não vou esperar o dia de lá. Só um pouquinho, que eu tô com um pouco de dor de barriga. Você tá brincando com minha cara, você tá achando que eu tô aqui de palhaçada, né? Eu já tô indo já. Ué, que isso, você tá, já tá parando o dia aí dentro do banheiro mesmo? Não, é rapidão, só me deu um pouco de dor de barriga. Já tô indo. Para de palhaçada com a minha cara, viu? Tá bom. Tá? Se você tá achando que eu sou gomeço, algum otário, eu não sou otário não, viu? Tá. Você, eu não sei aonde que eu não tô, viu? Que eu não te meto a mão nessa cara. Vai, passa, passa. Vai pra lá. Senhora Fernanda, tudo bem? Só tô ligando pra confirmar seu horário. Isso, hoje às 4 horas. Isso mesmo, aham. Uhum. É, a senhora vai ser atendida pela doutora fecha Maria. Fecha a porta que eu fecho. Tô mandando você fechar a porta. Ah, ok. Tá, posso confirmar então o seu horário de hoje, né? Tá. Tranquilo. Não, fica tranquilo. A gente tolera até uns 15 minutos. Tá. Vou colocar aqui um ok então. Vou aguardar a senhora. Muito obrigado. Tchau, tchau. E a senhora tá bem? Será tá bem. A senhora tá melhor? Tá bem. Melhor, sim. Tá melhor, tem certeza? Ó, deixa eu falar uma coisa aqui pra você. Ei, ei, pera aí. Também. Ó, você é uma roceira que tá aí pra saber quem chega e quem sai. Você não é médica, não. Entendeu? Calma. Não é médica. Toda hora ela fica perguntando pra você, ué. É que você tá bem? Ela tá te consultando, vai consultar você aqui no sofá? Eu só quero saber. Você não quer saber de nada, moça? Tô preocupada com a saúde da senhora Natália. Ah, é, você é médica agora. Continue insistindo. Vai cuidar da sua vida, do seu cachorro, do seu marido. Calma, tá? Da vida dela, cuida eu, que sou marido. Eu só tô fazendo uma pergunta pra ela. Tá tudo bem, sim. Tá, tá bom, então. Tudo bem. Logo, logo a doutora vai estar já atendendo a senhora, que a senhora já é a próxima. Aí, ela. Natália Duarte. Natália Duarte. Sou eu mesmo. Claro que é você. Quem que poderia ser? Tem mais gente aqui? Tudo bem. Eu vou entrar junto com ela. Não, é somente ela, moça. Por que somente ela? Você não falou pra ela que o marido dela tá aí também? É que eu saiba, a paciente é a senhora Natália. É a paciente, mas o marido sou eu. Mas eu sou o marido sou eu. Fala pra ela aí. Paciente, quem que é seu marido? Doutora, o que tá acontecendo? Não, não. Não tá acontecendo nada. Fala pra ela quem que é o marido doutora, seu. Doutora, ele é meu marido. Eu confio nele, tá? Pode deixar ali, sim. Vamos lá. Vamos entrar, vamos entrar, vamos entrar. Que eu não tenho o dia inteiro, não. Dá licença aí, doutora. Nós tá entrando. Entra, mãe, entra. Meu Deus.
Nossa, como que pode ser uma pessoa tão ignorante assim? Nossa, eu nunca atendi assim um caso no consultório. É a primeira vez que acontece isso. Gente do céu. Nossa, mas que é isso? Socorro! Nossa, eu tenho certeza que foi aquela moça que deixou esse papel aqui, porque esse papel não tava aqui. Não, mas tinha algo, alguma coisa tava estranha nisso. Não, eu vou ligar agora pra polícia. Alô? Oi, tudo bem? Aqui é o consultório da senhora Maria. Eu preciso de uma viatura rapidamente aqui no consultório. É, o que tá acontecendo é que tem uma paciente aqui com um esposo e o marido, ele tá muito inquieto. É uma pessoa muito agressiva. Isso, fica humilhando, maltratando ela aqui no consultório. Inclusive, ela até deixou um papel aqui pedindo ajuda. Provavelmente ela deve sofrer alguma agressão física, psicológica. Eu peço que vocês venham o mais rápido possível. Isso. O comportamento dele não é nada normal, na verdade. Ela tá até com o olho roxo. Provavelmente ele que tenha feito essas agressões com ela. Por favor, venha o mais rápido possível. Ok, então. Muito obrigado. Tchau, tchau. Nossa, eu não acredito numa coisa dessa. Isso não era normal. Pois então, Natália, as últimas semanas, né? Já Sim. tá pro neném chegar, né? Graças a Deus por isso que aqui nos exames você tá bem, ele tá bem, né? Então, tem tudo de bom aqui pra... Com certeza vai ser um parto normal e muito feliz, porque os seus exames aqui, graças a Deus, não tá acusando nada, pressão arterial... Tudo seu, glicemia, tudo seu tá normal, tá bom? Uhum. Não precisa ficar preocupada e nada, porque tudo seu tá normal, tá Doutor, bom? Doutor, eu quero saber de uma coisa aqui. Se tá tudo bem com ela, tá tudo normal, o que a senhora falou aí, que eu não entendo se a senhora falou. Então ela pode lavar roupa, limpar a casa, lavar a calçada em casa, né? Não precisa ficar sem fazer nada. Porque ela tá bem, né, doutora? Mas como que ela tá bem, se ela tá bem, ela pode como fazer que o senhor me faz um pedido desse para uma gestante nos dias do neném nascer? Olha o tamanho da barriga dessa mulher. Como quer que dizer que ela vai fazer nada se até o neném nascer? Sim, com certeza. Ela tem que guardar um pouco. Tá de brincadeira com minha cara. Eu que vou lavar roupa. A comida, porque não vai pesar, mas não tanta extravagância. Porque, olha, deixa eu te falar, Natália. Toda mulher que trabalha demais na gravidez sempre costuma o bebê nascer no erro. Tá, nós já sabemos disso, doutor. Então, deixa eu te olhar. Olha pra mim. O que foi? Você tá machucado? Ô, doutora. Não, peraí. Eu só caí. O que tá acontecendo? Ela caiu no banheiro, acabou de falar. Escorregou. Caiu, escorregou, caiu, machucou os olhos. E a criança tá bem ainda? Tá tudo bem. Tá. Ô, doutora, a senhora tá aqui pra ser isso o polícia. Foi queda? É, queda. Ela acabou de falar. Bora, mãe. Levanta. Bora, bora. Já acabou a consulta. A doutora quer saber demais. Ela vem, sabe, ver criança e quer ser consultora. Tudo bem. Eu só tá fazendo uma pergunta. Eu vou tomar a providência, tá? Sobre a sua situação. Fica tranquila. Bora? Tá tudo certo, doutora? Tá tudo certo. Tamo indo embora. Bora, passa na frente. Passa na frente. Falou, viu, doutora? Tchau. Consultora do Zóio. Não, eu preciso tomar providência. Eu vou fazer um laudo aqui para fazer um corpo dele. Essa menina não é normal, não é queda. Ela tá machucada. Esse cara espancou ela, eu tenho certeza. Já que ele fez a pergunta para mim se ela pode fazer de tudo em casa, deve ser ela não aguentar fazer... alguma coisa e ele tá batendo nela. E eu vou tomar minhas providências. Não vai ficar desse jeito. Vai dar problema pesado pra ele. Ele vai respeitar a mulher e principalmente uma pessoa quando tá grávida, porque ali são duas vidas junto. Então, com certeza, não, ela não tá. Não foi queda. Com certeza aquilo dali deve ter sido espancamento e do mais cruel.
Você não falou nome daquela médica, não, né? Não, não falei nada. Você viu, você tava lá comigo. Ó, outra coisa. Ela falou que você tá apto pra tudo, tá? De hoje pra diante, você não vai ficar mais fazendo hora não em casa, não. Só dormindo com essa barriga pra cima, não. Você vai lavar roupa, você vai lavar vasilha, tá? Você vai fazer o que você tem que fazer em casa. Entendeu? Tudo bem, eu posso fazer assim. E outra coisa, para de falar as coisas pros outros. Que os outros ficam perguntando, embora aquela pé de chinelo ficou ali perguntando na sala pra você. Tá bom, não vou falar nada, não. Você sabe que eu não falo. Que não fala o quê, menino? O que tá acontecendo? Nada não, doutora. A gente já tá indo embora, tá? Não tá acontecendo nada, doutora. O negócio é o seguinte. Aqui fora, a conversa é minha e dela, marido e mulher. A senhora é dentro, certo? Não, mas a senhora é por que vocês estão discutindo? Não interessa. Tá. Vambora. Eu ouvi lá dentro. Parece que você é tão agressivo com a menina aqui. Olha o tamanho da senhora. Vai cuidar da vida da senhora. Não se trombete na hora que a senhora foi chamada, tá bom? Esse assunto é meu e dela particular, que eu sou marido dela. Eu já tomei providência. Fica tranquilo. Que providência que isso a senhora tomou? Que providência? Tá bom. Por favor, não faz nada. Por que você vai fazer isso com ela? Por quê? Ele não vai porque trabalhar. Tanta agressão que você tá fazendo. Ó, tira a mão dela. Tira a mão dela. Eu não quero discussão, tá? Por favor. O que que tá acontecendo? Não tá acontecendo nada. Que eu, ó, cê, ó, eu vou fazer o seguinte. Eu vou quebrar meu pau aqui na frente da senhora. Vou quebrar mão pra cima. Mão pra cima. Por que fazer isso? Ué, o que foi que tá acontecendo aqui, Dô? O que tá acontecendo aqui? É a polícia. É a sua agressividade. Todo vai. Mundo tá vai. Bom. Você chamou a polícia pra mim? Então, mão. Você chamou a polícia pra mim? Vai, sim. Eu falei vai pra ela. Onde? Eu falei vai pra ela que eu ia tomar providência. Não fica desse jeito não, filha, tá? Não fica desse jeito não, tá? Porque agora nunca mais na vida ele vai judiar de você. Fica tranquila, tá? Não fica desse jeito não. Eu vi que esse cara é muito agressivo. Eu tomei providência, tá? Eu fiz um laudo pra você e vai apresentar, tá bom? Tá bom, muito obrigada, doutor. Não fica desse jeito não, tá? A oi, doutor, deu tudo certo. Já levaram ele? Já levaram ele, já levaram. Senhora Natália, fica despreocupada, tá bom? Porque agora ele nunca mais vai não vai. Com senhora, certeza, tá? Com certeza. Eu recebi o bilhete que a senhora deixou lá na minha mesa, tá bom? E eu fiz tudo escondido pra que ele não pudesse ver, senão ele ia me bater ali dentro e eu não sabia. E ela mesmo no consultório, eu processei ele. Tá bom? A gente vai entreguei com o tranquilo, tá bom? Você e seu bebê estão a salvos agora, tá bom? Não fica assim, tá? Vai deitar e descansar, não fica desse jeito.